Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Uma feliz segunda-feira para todos, que esta semana seja bastante abençoada, certo? E hoje o Infantil 5 vai estudar a sala de aula e sua organização. Olha só onde a tia está, na nossa sala de aula, onde é tudo bem organizado, onde temos nossas cadeiras dos infantis sentar, né, dos alunos. Temos onde a tia guarda o material de vocês que a tia utiliza no coletivo. Temos a mesa da professora, temos nosso quadro, temos nossa TV, tudo guardado devidamente no seu lugar. E olha quem está aqui com a tia hoje, a tia Natália, né? E a atividade de vocês aí, a tia colocou a quantidade de alunos, né? Que tem uma atividade de vocês lá na página 26, que a tia vai ajudar vocês a responder essas questões, tá bom? E a tia, para ajudar, fez aqui, ó. Meninas, eu tenho quantas meninas na sala? 13 meninas e 10 meninos, certo? E tem a seguinte pergunta aí, ó. Com a ajuda de um adulto, diga se concorda, as afirmativas abaixo, ou se discorda. Quando você concordar, você utiliza a carinha feliz. E quando você discorda, você usa a carinha triste. Por quê? Porque as carinhas, as expressões, elas significam muito, né? Tia Natália, quando a gente está muito feliz, como é a carinha que a gente faz? Olha aí, abrindo aquele belo sorriso, né? E quando estamos tristes, qual o rostinho que utilizamos? Ficamos bastante tristes, né, gente? Botamos a boquinha para baixo, ficamos com as expressões bastante tristes. A partir das expressões do nosso rosto, dá para saber se você está feliz, se você está triste, se você está com medo. Então, a partir dessas informações, vocês podem estar fazendo em casa. Preste atenção, na sala de aula tem 13 meninas e 10 meninos. Decora, viu? 13 meninas e 10 meninos. Então a tia vai perguntar algumas coisas e a tia vai responder com as carinhas. Se concorda ou discorda, tá? Então vamos lá para o nosso livro, nossa página 26. Olha só. A minha sala de aula é pequena? Discordo, né, gente? Porque a nossa sala, ela é grande, né? Dá pra fazer tudo na nossa sala, na sala de aula. Podemos brincar, estudar, lanchar. E ela é bem ampla para todos, né? A minha sala de aula é muito suja? É suja a nossa sala de aula, gente? Discordo. A nossa sala de aula, ela é bem limpinha, né? Tem a tia aí que sempre tá limpando nosso ambiente para ficar sempre limpinho, para vocês poderem brincar, lanchar, tudo bem higienizado, né? Vocês lembram da tia que limpa, a tia Ivani? Pois é, né? Então, ó, discordo, porque nossa sala, ela é bem limpa, né? Próxima pergunta. A minha sala de aula é limpa? Sim, né? Concordo, a nossa sala é bem higienizada, certo? Então, assim, a tia ajudou a responder algumas perguntas. O resto aí é com vocês. Façam atividades. Beijos e até a próxima.